Olá, malta, e sejam muitíssimo bem-vindos a mais um episódio do Total War Attila, Age of Charlemagne, com o Reino de Carlos Magno. Antes de mais, malta, quero pedir desculpa mais uma vez para quem tem acompanhado o canal nos últimos vídeos, sabe que eu tenho estado doente, tenho estado com tosse e com expectoração agressiva. Isto já vai desde quinta-feira passada, portanto, estou a gravar isto na segunda-feira, portanto. Basicamente 4 dias, não é? E portanto tem sido 4, 5 dias, tem sido muito, muito, muito chato esta experiência. Até nem conseguir ir às aulas hoje, nem nada, provavelmente amanhã também não vou. Foi-me aconselhada que me mantivesse em casa no calor e até que isto passasse. Tenho um antibiótico para tomar e portanto, quem até acompanha, e muitos de vocês sei que acompanham a campanha com Portugal no 1143, sabe que esta semana esse vídeo não foi lançado. Nem consegui gravar e explico porquê, porque o domingo foi o dia mais agressivo em que eu quase não conseguia falar, estava mesmo. Tossia agressivamente de 5 em 5 minutos, portanto não, eu sabia que ia ficar um vídeo muito mau e portanto não o fiz. E para além do mais, no domingo foi o dia em que eu e a Francisca fomos à consulta para tratar do problema e portanto. Esperemos que agora eu comece a melhorar. O que significa que para esses fãs que acompanham essa campanha fielmente, não se preocupem, porque para a semana iremos ter dois episódios muito especiais, um na segunda, como é habitual, e outro na sexta-feira, para compensar exatamente essa falta de conteúdo nesta semana. Portanto, não se apoquentem, tudo será compensado. Eu até gostaria de compensar honestamente esta campanha, porque eu ainda não estou completamente bom. Eu projeto que talvez lá para quarta-feira, quinta, esteja melhor, portanto, até lá este vídeo tinha que ser gravado e portanto, provavelmente a melhor ideia de todas teria sido não gravá-lo. Mas o problema é que depois ficávamos outra vez com a necessidade de fazer dois para a semana e eu aí já não tinha espaço na minha programação. E para além do mais, eu hoje estou um bocadinho melhor do que estava ontem. E portanto, já tomei 2 vezes antibiótico, já estou a tomar xarope, já estou a fazer tratamento e portanto estou um bocadinho melhor. Mas é praticamente uma das poucas horas do dia inteiro em que eu vou falar, porque de resto convém não falar durante muito tempo. Enfim, aqui o meu chazinho quente ao meu lado e estou bem acompanhado. Ora bem, agora fora destas coisas. Virando os nossos olhos para o que se passou a semana passada, tivemos, como tem sido habitual, esta campanha tem sido muito dicotómica, não é? Porque tem sido sempre notícias boas e notícias más em todos os episódios. Vamos começar com as boas, porque são mais raras. E estão a ver, eu agora queria-me rir e não conseguia porque por causa desta merda, desta tosse. As boas foi que nós tomamos Bordeaux com o Carlos Magno Ready for e o battle. Roland em conjunto. Portanto, eliminamos a Aquitânia e hoje vamos nos preparar então para vir para Baiona e eliminar o Ducado de Gascunha dessa forma. Ao mesmo tempo, e aí são as más notícias, continuamos a ter uma desgraça a continuar a acontecer aqui no. No, na Europa, no Nordeste da Europa, porque perdemos para uma revolta Würzburg, perdemos também para outra revolta Bolonha, o Trecht já tínhamos perdido a semana passada, portanto, estão a acontecer muita, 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 muita coisas conturbadas aqui no Norte, e estas perdas causaram-nos também um grave, grave, grave problema económico. Neste momento nós não temos sequer como financiar os nossos exércitos. Eu estou com os impostos no máximo, e isso já vai causar provavelmente outros problemas de ordem pública. Portanto, isto é uma pescadinha de rabo da boca, como costumamos dizer aqui em Portugal. É sempre, sempre, sempre a toda hora. Vão ver, aqui em Poitiers vamos ter uma revolta no próximo turno, aqui ainda não, aqui também ainda não, nem aqui, nem aqui. Aqui também não, mas temos que eliminar aquela força rebelde de Würzburg. Na Frísia estamos perto de outra revolta, da terceira. E Gascunha está mais ou menos, porque ainda temos que reconstruir tudo isto, apesar de, obviamente, nem termos o dinheiro para o fazer.
Nós temos que começar a fazer conquistas, temos que começar a andar. Não podemos ficar muito mais parados. O que eu hoje gostaria de fazer era com este exército. E obviamente que os nossos exércitos estão a perder homens por causa do atrito de não terem como pagar a upkeep. Era ele vir para Arran, atacar aqui esta força, depois ver se consigo recuperar um pouco os nossos homens ou não, e vir recuperar Boulogne e o Trieste. Provavelmente não vou conseguir fazer isso tudo hoje, mas podemos pôr esses planos em ação. Vir aqui com o exército do Hagenfreid, o Terror dos Bárbaros, e destruir estes rebeldes e depois começar a avançar finalmente em direção às terras da Hungria e de Westfália. E obviamente conquistar Baiona para acabar uma vez por todas com os ducados franceses aqui e limar estas pontas soltas para podermos pôr o Carlos Magno a vir com um exército, o seu poderoso Crossi Amores, em direção a Nordeste para auxiliar nas guerras que vão vir ainda com as tribos bárbaras daqui. E é isso. E provavelmente vou ter que deixar o Roland para trás em Baiona só para se manter como defesa regional aqui. Não vão os bascos virem-nos atacar. Aliás, porque os bascos, para quem não sabe, foram um inimigo fidalgo do Carlos Magno numa das suas campanhas. E o Roland, por acaso, foi uma das figuras mais importantes, históricas e mitológicas, que participou e, aliás, teve a tenebrosa batalha de Roncesvalles, onde terá perdido, que é aqui nos Pirineus, aqui mais ou menos nesta zona, onde terá perdido completamente essa luta. E coisa curiosa sobre isso, e aliás, isso é o tema da Roland's Lied, não é? Portanto, da canção de Roland, o famoso trecho lírico medieval alemão. Aliás, é engraçado porque historicamente foi isso que se passou. Foi essa derrota por parte dos francos contra os vascões, que eram um povo vasco que existia aqui, na zona de onde é atual, portanto, onde atualmente é Navarra. Perdão, não é Navarra, é. Ai, como é que isto se chama, porra? Toda a gente vai para lá para a neve. Olha, agora não sei. Agora não me lembro do nome. Seja como for, é nessa zona. Mas na verdade o que aconteceu foi que os mouros já tinham chegado aqui nessa altura e portanto foi uma batalha que de facto foi perdida, mas foi perdida contra os mouros. E nesta altura, obviamente, que não se queria que um povo islâmico que estava a ter um domínio completo de uma península europeia, que é o caso da Península Ibérica, vencesse aquele que era o mais poderoso de todos os reinos cristãos, que era precisamente o reino dos francos. E por isso é que foi tudo adulterado quando foi escrito. Mas hoje em dia sabe-se o que é que verdadeiramente aconteceu na história, que foi de facto, portanto, a perda contra os muçulmanos e não contra os vascos. E é isso. E para além do mais, isto era uma coisa que eu não sabia e que o João Oliveira teve a delicadeza de dizer nos comentários, que o Roland serviu de inspiração para a personagem do Boromir, no Senhor dos Anéis. Talvez tenha ligado então, talvez mesmo ao destino fatídico do Roland e do Boromir. Mais uma coisa, antes de passarmos turno, temos um novo membro do Conselho de Governadores do Reich. Desta vez é o meu grande amigo e fiel companheiro de guerra e de vídeos e do YouTube, e que também tem o seu canal e com muito bom conteúdo, que é o grande Goodfella PT, que ficou com o Odo para controlar a província da Franconia. Portanto, a província mais conturbada de todas, aqui onde está Frankfurt. Obviamente que eu para já não o posso tornar governador porque precisamos de ter pelo menos 500 talentos para poder pagá-lo. E provavelmente é o que a gente vai ganhar no próximo turno. Mas eu depois vou ter que baixar as taxas outra vez. Vamos ver como é que controlamos a parte económica, eu ainda não sei muito bem. De todas maneiras, Goodfella, muito, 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 muito bem-vindo ao Conselho de Governadores do Reich. Neste momento já atingimos o limite. E agora só poderemos então aceitar novos candidatos quando o nosso nível de Imperium subir para o quarto nível. Mas é isso.
Eu tenho sempre muito medo de passar o turno nesta campanha, mas nós temos sempre que o passar e, portanto, eu vou ter que o passar e vamos ver o que é que acontece. E é isso, malta. Vou dar aqui um golinho no meu chá, que já estou a sentir outra vez a impressão na garganta. Starfire, where? Vejo toda a gente a sofrer atrito, não é? Todos os exércitos, como era de esperar. Temos rebelião iminente na Austrásia agora. Já nos faltava esta. E nós não conseguimos chegar ali, é impressionante, meu. É impressionante. Nós aqui vamos vir para Würzburg. A sério que só conseguimos andar isto, é impressionante. Acabar com estes rebeldes. Nossos pontos de movimento são mesmo muito maus, caramba. Vamos ali quebrar o cerco de Arran. Com as poucas unidades que temos, ao menos vão retreinando um pouquinho. Obviamente que isto vai causando problemas de ordem pública. Aliás, já nasceu ali uma nova revolução. Nós vamos com o Sveato, um espiã do Roland, tomar Baiona. E vamos já eliminar aquela revolta. Se bem que eles vão conseguir fugir, não é? Pois. Ah, mas consigo apanhá-los, vá lá. Ok, o nosso rei Carlos Magno. É esmagar revoltas, sim senhora. Ready for orders. Would that I were as swift as the angels. Vamos para Angoulême. Mesmo assim, a ordem pública não é conseguida controlar aqui. Eu podia tentar baixar as taxas, mas vou para níveis negativos e vou voltar a sofrer. Problemas económicos e de upkeep. Portanto, eu acho que neste momento ainda posso aguentar um pouco mais as revoltas do que propriamente o resto. Ah, é verdade, esta semana não há quaisquer decisões para o Conselho. Vocês não mandaram e alguns de vocês expressaram, e bem, que não faz sentido no momento em que estamos em bancarrota, não é? E portanto, é só para frisar isso. Agora aqui, Franconia, Odo. Vamos para lá. E senhora, já se alterou alguma coisa ou não? É. Só alguns trades que eu já possa dar. Oh. Okay. Tudo o que nos interessa como governador. Acho que no próximo turno estas coisas já vão começar a fazer efeito. Sobretudo esta da presença militar. Mais dar de ordem pública. Eu sei que a presença militar não é muito grande. É só ele e. Quer dizer, ainda são algumas unidadezinhas, mas pronto. Agora, eu tenho quase certeza que, enquanto que estou aqui a recuperar Frankfurt, a Würzburg para nós, depois vão, os ângrios vão retirar um exército do rabo aqui de Burgaburgo e vão vir para Frankfurt. É que não me admirava nada. É, não me admirava nada. Agora, onde é que temos a rebelião iminente mesmo? Está tudo o Carlos Magno está a ganhar isto tudo? Senhora. Vamos ter uma rebelião em Austrásia no próximo turno. O que eu vou fazer aqui, depois de tomar Baiona, é basicamente. Entregar parte do exército do.
do Roland ao Carlos Magno para que ele possa seguir para norte. Vamos trazer este espião para norte também e vamos ver o que é que vai acontecendo aqui. O que é que vai acontecendo na parte alemã? O Edito, o Goodfellow não mandou o Edito que queria esta semana ainda, mas de mandar na próxima semana, que é para podermos pôr isso em ação. Porque raio que eu queria acesso militar com vocês? Yep. Estamos a trocar, estamos. Era só isso que me interessa. Se calhar uma aliança com eles não seria má ideia agora, mas. Ah, filhos da puta. Mesmo por um bocadinho, não é? Mas se calhar, antes de fazermos uma aliança com eles, é melhor vermos, esperar mais um pouquinho e ver exatamente quem é que ganha na Península Ibérica, se é o Reino das Astúrias, se é o Califado, porque importa-nos ficar, obviamente, do lado de alguém que lá alguém que esteja mais com mais vantagem. Como é que a gente ficou com tanto dinheiro de repente? Outra rebelião na Franconia. Jesus. Perdemos Aachen, que era a nossa capital. Que desgraça, meu. Acho que agora posso baixar os impostos, certo? Posso pôr a normal outra vez. Boa. Ao menos isso devia controlar a ordem pública. Ok, aqui está a subir, perfeito. Aqui também. Paris também. Aliás, vamos já fazer aquele edifício militar que nos foi pedido da outra vez pelo nosso governador da França. Ou da Franca, como eu prefiro lhe chamar. Franconia está a descer, mas menos agora. O que não deixa de ser bom. Ok, as coisas parece que estão a mudar um pouco, mas eu não quero confiar muito nisto. Vamos recuperar isto para nos dar um dinheirinho. Vamos recuperar isto também. Podemos retreinar. Eu não sei porque é que ficamos a ganhar tanto dinheiro de repente, honestamente. Ah! Ok, o nosso irmão, Carlo Mano, está... Olha, ele mesmo. Ele próprio. Está a cercar a Baiona. Então... vamos deixá-lo ficar com Baiona. E vamos ficar em Bordeaux, como o exército fez a regional. Mas vamos então encontrar-nos com o Carlos Magno e trocar as nossas forças. Porque isso é que nos vai importar agora. Ora bem, o que é que o Carlos Magno tem? Está a precisar de lanças. Pelo menos mais 3. Não, não é isto que eu quero fazer. Ai, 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 ai. Quero só selecionar aquelas que quero pôr no exército de Carlos Magno. Ok, cavalinhos têm suficiente. Estes podem vir. O que é que eu seleciono e eles não vêm? Ah, tem que ser assim, ok. Podes fazer os espadachins também. E podem ser 3 lanças. Ok. E agora temos um exército digno de um rei. Quer dizer, não é bem digno de um rei. Podia ser um bocadinho melhor, mas... enfim. E vamos, então, aumentar aqui o que ele tiver para aumentar. Ok. Esse grande rei. E vamos pô-lo em marcha forçada, porque assim vai ter que ser. Em direção... a Boulogne. Que ele irá reconquistar para o seu grande reino. Eu não sei como é que o nosso senhor recuperou de repente, honestamente, eu gostava de saber. Não sei se foi alguma tecnologia que a gente investigou, o que é que aconteceu, não faço a mínima ideia. Foi por termos esmagado alguma revolta? Não sei não. Vamos para norte. Vamos para Bordeaux. Manter a ordem pública, esmagar qualquer revolta que apareça
E para já vamos ficar com este exército, porque eu não quero estar a gastar muita equipa aqui. Eu só irei recrutar mais tropas para o Roland quando provavelmente começar a guerra contra o nosso irmão. Que vai mais tarde ou mais cedo vai acontecer, não é? Aqui, relativamente à Península Ibérica, como eu disse, vamos esperar para ver quem ganha, não é? São os bascos, são os mouros, porque eu não quero estar-me a tirar de cabeça para uma aliança com os bascos, apesar de serem irmãos cristãos, para depois os mouros ficarem com a supremacia. Ready for orders. Aqui eu não consigo chegar a este gajo. Eu consigo, consigo. Mas acho mais importante atacar Arran. E vamos cercar, vamos cercar. Estamos a sofrer atrito por causa do inverno, mas no próximo turno. Quer dizer, vamos tentar reduzir ao máximo o que eles têm aqui. A guarnição não pode ter conseguido recuperar e não conseguiu, ainda bem. Asgard. Estes gajos parecem badass. Aqui nós vamos vir para Würzburg. Laying siege to the settlement. Vamos manter o cerco. None will escape. Acho que vou querer mandar este senhor para aqui. Começar a ver o que é que eles têm em Burgo. Que é a Forte, já vi que eles basicamente abandonaram este sítio. Ah, mas aqui tem um full stack, estão a ver? E está a recrutar para vir para Frankfurt. Então nós temos que ir para lá o mais rápido possível. Agora eu pergunto-me, qual seria a vantagem de atacar isto? A guarnição está lixada. Tem um exército equilibrado. Não tem vantagem no número de homens. E é o terror dos bárbaros, vá lá. Só o nome assusta, não é? Mas eu não me sinto muito confiante para atacar. Isto não tem muralhas, pois não? Eu não posso ficar aqui parado muito mais tempo. Perguntas, perguntas. Dilemas. Acho que vamos arriscar mais um turno. Pode ser que eles quebrem o cerco e nos atacam. Por que não? Às vezes isso acontece. Mas gostava de perceber, malta, porque é que de repente o dinheiro ficou bom outra vez. Se vocês me conseguissem explicar, eu ficava contente. Mas acho que agora tempos melhores vêm. Agora que o nosso rei marcha para auxiliar os seus homens. Ah, estou. E precisa? Ah, precisa, sim, senhor. Ok. We take this settlement. Para mais um turno. Cada gasgonha ainda está vivo, caramba. Nosso irmão, com aquela força que tem, podia bem limpá-los rapidamente. Atrito, espada de Deus, Torre dos Bárbaros. Os nossos dois exércitos estão no norte por causa do inverno. Ai, perdemos o pacto comercial com a Mércia, provavelmente porque eles já não têm. Já não têm. Já não tem portos. Estou a ver aqui os senhores do Trieste a prepararem-se para vir para Gão. E para além do mais, estamos aqui a sofrer outra revolta. Mas eu vou deixar eles ficarem com Gão. E o Carlos Magno simplesmente vai vir por aqui apanhar esta zona aqui dos Países Baixos sem grandes problemas. E continuamos a enviar, obviamente, o nosso espião. A República está a ser lentamente controlada aqui. Lentamente. Já vejo algumas melhorias. Aqui continua a descer, mas muito pouquinho.
Aqui também. Aqui, enfim. Nós não conseguimos recuperar isto. 2000. Ok. Já foi pior, já foi pior. How can I serve you? Ei, não é isso que eu quero. É só pôr-te ao ladinho. Isso. Ah, agora já dá para fazer uma auto. Já os reduzimos um pouco. Ainda bem, porque eu prefiro fazer uma auto aqui, honestamente. Porque... vamos para a defensiva para perdermos o menos número possível. Porque... eles mesmo assim podem ter alguns truques na manga. E, idealmente, o que eu faria, como noutro gameplay qualquer, era... ah, recuperamos o sal, boa, isso vai-nos dar mais dinheiro. O que eu deveria fazer, e o que eu faço habitualmente noutro gameplay qualquer, é simplesmente... cercar e só atacar quando preciso de atacar e quando... tenho a certeza que tenho uma grande vantagem sobre o inimigo. E aqui não era bem assim, mas agora já foi. E portanto vamos aproveitar. Aqui vamos querer apostar no Replenishing. Para já. Tu não governas nada, estás aí para... uhum, vamos dar experiência às nossas unidades, sim senhora. E vamos preparar para ter outra revolta no próximo turno. É verdade. Porque a ordem pública já está abaixo outra vez, porque também acabou de ser conquistado o sítio, não é? Aqui eu vou continuar a manter o cerco. Quantos turnos já agora? Oito. Tenho medo que eles tragam reforços, sabem? Dali de Paderborn. Tenho algum medo. Deixa eu ver o que é que eles têm ali. Nada. Ok. Porque eu podia fazer uma coisa que era retirar para as minhas regiões e recuperar as tropas durante um pouco. Mas isso iria-lhes dar espaço também para eles recuperarem as deles e retirarem e recrutarem mais. Mas se calhar neste caso não é má ideia. Eu acho que eles têm uma rebelião aqui para destabilizar a situação. Pode ser que os rebeldes ainda cresçam um pouco mais e os ataquem a eles. Portanto, nós vamos fazer isso. Acho que não será má ideia. Vamos quebrar o cerco aqui. Disengage! Ready for battle! Vamos para aqui. Tentar pôr na defensiva. Fortificado. Ganhamos um extra de replenishing, que é bom. Ok. Ok, ok, ok. E vamos aguardar para ver o que é que acontece aqui com os rebeldes e com Westfália. Aqui, Gan, vamos ter que deixar que caia. A não ser que os rebeldes ataquem já no próximo turno. Se assim for, eu vou tentar defender. Tentarei defender sempre até à última. Mas o meu maior medo são estes gajos da Frísia. Ainda vamos estar aqui algumas partes, malta. Não a conquistar, mas a recuperar esta zona toda. Eu penso que só estaremos em condições de avançar mesmo quando o Carlos Magno chegar aqui. Isso vai nos levar para aí mais à vontade até ao episódio 6 ou 7. Recordando que nós estamos no 4, não é? Mas vamos ver, vamos ver. Vamos ter uma revolta no próximo turno outra vez aqui, mas nós agora conseguimos esmagá-la facilmente. Eu sei que tem aqui mercenários e que não gosto muito de os ter e eles causam problemas económicos. E se calhar eu até vou retirá-los daqui. E como tenho dinheiro, vou recrutar...
algumas unidades mais até. No próximo turno já estão prontas. E fica mais barato do que os mercenários, certamente. E como veem, o upkeep subiu ainda mais um pouco, o que é ótimo. Temos que ir recuperando as coisas assim aos pouquinhos. Eu aqui também podia parar, nem que fosse um turno, para recrutar mais duas unidades de espadas, só para ter mesmo um full stack. Se calhar vou fazer isso no próximo, vamos ver. Ah, não. Vocês que já estão tão mal, ainda vou ter que os dizimar? Ok. Provavelmente vou perder uma unidade ou outra agora. Senão corro o risco de se tornar um exército rebelde, acho eu. Uma daquelas coisas novas que o Attila tem. Ei, e o exército de Arran saiu de lá. E está aí para Gão. Então se calhar vamos saltar para dentro de Arran. E vejam, os estados papais estão a enviar agentes cá para cima, padres. Que é curioso. E eles estão a tentar manipular tudo, estes gajos mesmo. Pazes com os reinos italianos. Dizimazão da espada de Deus. E o Beta. Por ter feito a dizimazão, pelos vistos ganhou alguma coisa boa. Vamos dar aqui algumas coisinhas. Então, eu precisava destas coisas para os governadores. Ok. E eu quero que ele seja um guerreiro. Portanto, vamos por esta via. Pergunto-me se agora conseguimos tomar Arran. O castelo está a precisar mesmo de recuperar. E provavelmente quando ele estiver completamente recuperado, vamos ter ali mais um problema no income. Mas pode ser que por essa altura já estejamos um bocadinho melhores. Eu não sei se eles conseguem chegar aqui. Conseguem. Eu não sei como é que eles têm estes pontos de movimento todos, mas eu não tenho, não é? Vá-se lá perceber. Okay, preciso de ti aqui no meio. Eles estão a sofrer atrito? Nangri? Curioso. Curioso. Rebelião aqui. Já está. E vão continuar a acontecer porque eles estão a pegar fogo às nossas estruturas e tudo. Estão a destabilizar o máximo possível. Ok, vamos. The replenishing. E vamos voltar para Vosburg. Agora finalmente a ordem pública começa a recuperar, parece. Mas temos aqui dois agentes a causar problemas. E não temos como evitar. Nós teríamos, porque podemos recrutar outros agentes para tratar da situação, mas eu não quero fazer isso porque prefiro mil vezes neste momento estar a reconstruir os edifícios que ainda estão para reconstruir e gastar o meu dinheiro nisso, porque estes edifícios vão dando dinheiro, como vocês podem ver, e isso é mais importante neste momento. Ora, estão a ver, nem é muito diferente aquilo que a gente se pode mover. Portanto, vamos para aqui. Mas aqui se calhar não... conseguimos recrutar, conseguimos, temos aqui umas barracks. Oh, Muster Hall. Aquele que a gente construiu à ordem do nosso governador. E vamos cortar mais duas espadas e ficamos com full stack no próximo turno. Será que é hoje, malta, que chegamos a Bolonha? Esperemos bem que sim. Aqui os padres tentarem ajudar-nos. Aqui vamos rezar para que estes gajos não consigam chegar até nós. Nós temos que ainda estar um turno a montar o cerco, pelo menos. Quem são estes gajos? Istvalia. Provavelmente o nosso futuro inimigo depois de Angria e dos... E dos... De Vestfália.
Vem, continuamos a sofrer problemas ali em Wolfsburg. Rebelião na Frísia, outra. Já não faltava mais nenhuma. E o Roland ganha mais um tradezinho. Portanto, vamos apostar nisso. Nosso rei tem o exército completamente recuperado agora. Portanto, vamos continuar a andar. Aqui a dois turnos estamos em Bolonha. Vamos aliás pôr lá o nosso espião para verificar a situação. Os rebeldes provavelmente já têm quase um full stack. Não, por acaso até nem investiram muito nisso. Estes aqui é que estão a crescer cada vez mais. Aqui! Eles não nos vieram atacar, mas foram para trás das nossas linhas. O que também não é bom. Commander! Depois temos que eliminar aquela rebelião, não é? Eles podem vir para Terria também, mas acho que vão tentar vir para Arran. Estes senhores provavelmente vão vir para Amiens. Nós vamos apanhá-los no caminho. Aqui finalmente a ordem pública está. Uou! E ficou 100 de repente? Eu não estou. Ah, isto não é meu, está bem, estava a ver. Eu estava a confundir com Wurzburg. Ah, agora sim. Será que eu posso sair daqui? Duvido. Posso? Ótimo. Então, vamos fazer assim. Vamos para Burgburg primeiro, porque é onde a ameaça é maior. E depois para Erfurt. Aliás, toda esta província da Angria é dos nossos inimigos. Faz aqui esta linha aqui. Portanto, o objetivo seria talvez tomar Burgburg, ir rapidamente tomar Erfurt e depois ir para Paderborn e avançar contra os Westfália aqui na Saxónia. E começamos a entrar em território alemão mesmo. Ok. Aqui se calhar contra estes rebeldes eu vou preferir antes que eles venham ter comigo do que eu vá ter com eles, porque eu preciso mesmo de fazer replenishing destas unidades. É que já não há volta a dar. Ah, meu! Estes gajos também. Eu preciso de alguma coisa que lhes dê mais integridade. O que é que lhes pode dar mais integridade? Nada. Nada daqui. Mas talvez do general. Mas isto também está. Se não se consegue retreinar estes gajos nunca. Mas Westfália e Angria, estas tribos germânicas, irão saber o que é bom para a tosse. Agora com o nosso Carlos Magno vem aí. Ah, a Gasconha foi destruída. Finalmente os reinos franceses vão à vida. Rebelião na Frísia. Outra. Esta é a mesma. Invasão. Odo, nosso governador da Franconia, ganha. Mas eu não vou poder fazer nada porque o Goodfella também não me indicou qual é que... Posso fazer isto, mas o resto não. Porque eu não sei, e o Goodfella não me indicou qual é que é a personalidade que ele quer para o governador dele. Se é pensador ou comandante. Eu não quero estar já a estabelecer isso. E, portanto, vou esperar pela semana que vem para ter essas decisões. Aqui vai aguentando mais ou menos a ordem pública. Aqui eu podia esperar um turno antes de avançar para lá. E se calhar é até o que eu vou fazer. Consigo ver as unidades deles? Eles estão a sofrer atrito também, eu não percebo bem porquê. Eu acho que vou
pôr-me na defensiva para já na fortificação e depois no próximo turno, quando estivermos na primavera, posso atacá-los, assim não sofro atrito de maneira nenhuma. Aqui eu pergunto só se fizer isto. Oh, pois. Não. Eles que me ataquem em Arran, porque assim eu tenho a certeza que posso ter já uma guarnição um bocadinho melhor depois. Ah, mas mesmo assim não. É a minha capital. Isto não está a ser governado por ninguém. Portanto, eu vou fazer uma capela aqui porque posso fazer construções livremente, para aumentar a ordem pública. Aqui nós vamos sofrer um pouco de atrito. Deixa-me só testar, ver quanto atrito é que a gente sofre. Ok, mesmo assim acho que é o suficiente para tomar Boulogne sem grandes problemas, apesar de eles estarem a fazer replenishing. O que nós estamos a investigar agora, já agora? Oh, vai-nos dar mais 20 pontos de Imperium. Pode ser que a gente consiga passar até já para o nível 4. Acho que estamos mesmo ali no... na linha, quase. Estes gajos foram para Terria agora, só para meter nojo, de certeza. Olha para onde eles se lembraram de vir, caramba. Às minhas costas, outra vez. Anda-se. É, sei, mas não posso. Tudo, fella, que está ainda suspenso. Os padres andam atrás de Vestfália com uma pinta do caramba. Ah, cá está a Gão, não há de maneira nenhuma de aguentar contra estes gajos. A impressão minha é que eles são dois exércitos rebeldes. É, mas é que são mesmo. Jesus. Não sei como é que Carlos Magno também sozinho vai se aguentar. É, mas outra vez. Só porque perdemos uma cidade, agora vai dinheiro toda a vida. Oh, Berta! Miltruda, o que estás a fazer? Não, nós não podemos perder controlo! Ah! Ver? As coisas começam a correr bem, depois correm mal. Precisamos de Carlos Magno mais rápido em Bolonha. Foda-se! Por um turno. E agora já vou lixar a ordem pública outra vez toda porque tenho que aumentar os impostos. Agora que até estava a correr bem, não é? Deixa-me só ver. Franconia. Ih, vou ter revolta em Borreus. É, mas essa eu posso aguentar. Agora estas aqui... é sobretudo... aqui é que não convinha muito. Vou aguentar, nem que seja um turno. Só mesmo para os meus exércitos se aguentarem. Ready for battle. Ready for orders. Que grande guarnição que eles têm, porra! Manter o cerco. Aqui conseguimos mover? Este aqui é nosso, ok.
A equipa da Bond continua sem defesa nenhuma. Chegaste-me de cercar em terria outra vez. Só para meter nojo. E acho que não vou conseguir defender contra eles, não é? Vamos preparar-nos para perder terria agora. Vou esperar pelo menos um turno com o dinheiro neste sentido. Ah, vocês vão se foder! Olha, agora não disse mais ninguém. Era só o que faltava. Adas. É Guihad, nosso governador aqui da França. É um pensador. Vamos dar isto aqui para ver se ganha um dinheirinho extra. E lá está. O episódio que até começou assim de uma maneira mais positiva já está a voltar outra vez à desgraça. Enfim. Preciso ter azar. Preciso ser muito azar. Ah, mas nem pensem nisso. Quebrem o cerco para lutar contra vocês. A river of goods and coin between our lands would surely see all prosper. Sim. Trocas, Gwynedd. Aceitamos. Os contra. Com os. Ai, como é que eles chamam? País de Gales. Ora bem, estamos a ser atacados em Arran. Estamos mesmo reduzidos. Mas eu penso que há uma hipótese de nós vencermos isto. Há uma hipótese, mas não vai ser para hoje, como é óbvio, porque já só temos 15 minutos de vídeo. Portanto, eu vou deixar isto para o próximo episódio, como é natural. Ficamos assim em suspense. Eu espero mesmo conseguir aguentar isto, porque senão lá vai mais um exército para o caraças. E era uma maneira de destruirmos mais uma rebelião também. Portanto, vamos ver o que é que acontece. Queres maneiras, malta, obrigado por terem acompanhado. Desculpem lá se a minha voz está um bocado mal. Eu estive aqui bastantes vezes a tentar evitar tossir. Deu-me vontade ainda para aí umas 5 ou 6 vezes, mas pronto, eu sei que é sempre desagradável. Para a semana, de certeza que já estarei melhor. Não se esqueçam de ver as outras campanhas que decorrem no canal, para aqueles que ainda não sabem. Aos sábados, a nossa grande campanha no Total War Shogun 2 com os Date. Às segundas, modo 1053 para o Medieval 2 Total War com o Reino de Portugal. Às segundas. Desculpa, essa já disse. Às terças, também no Medieval 2 Total War, um grande mod da Last Kingdom, campanha comentada em inglês com o Reino de Alba. Às quintas-feiras, o Third Age Total War Mod com os Elfos Silvestres. E não percam este próximo domingo, porque vai estrear finalmente a Odyssey da Tabletop RPG no Stainless Steel Late Era, onde nós iremos jogar com a República Nova Europa. Portanto, não percam domingo essa estreia aqui no canal. E não se esqueçam de ir, obviamente, à página da TWTubers PT no Facebook, que está aí na descrição. E é tudo, malta. Fiquem bem, beijos, abraços, muito espalhados e até à próxima.